Rapaziada, canal, tô chegando e hoje, rapaziada, tô com o vlog e vou tá lavando minha bike aí pra vocês, beleza? Deixa eu ir. Já lavei ela, rapaziada. Ó, rapaziada, a única coisa que tá estragada nela, ó. Essa raia aqui, ó. Quebrou. Mas eu vou arrumar, ó. Essas raias, coisa aqui, ó. Apertar tudo, vou trocar a raia. Mas, ó, lavadinho, mano. Vou passar uma tintinha aqui. Vou gravar pra vocês, ó. Vou passar uma tintinha. Ó, da hora. Né, Bidu? Deixa o like, rapaziada. Beleza? Falou!